pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do PR. Como vocês viram, nós fizemos aqui uma pequena brincadeira com o Bernardo e com o André para vos mostrar que a merch do canal PR Vlogs está lançada. Tenho aqui já esta t-shirt do Lexus, que é o Drive It Like You Stole It. E basicamente o que vai acontecer durante este período de tempo, nesta edição limitada das duas t-shirts, tanto do Lexus como do GT que eu já vos vou mostrar, vamos preparar este Lexus para o projeto 1JZ. Estão sempre aí a dar dicas nos comentários, faz isto, faz aquilo, estou-vos a revelar o que é que vou fazer. 1JZ no Lexus GS200 e basicamente esta t-shirt vai ser a t-shirt oficial de apoio ao projeto. E o que é que vai acontecer? Quem comprar uma t-shirt destas do Lexus terá direito no fim do projeto uma boleiazinha para vocês poderem também sentir aquilo em que vocês ajudaram, aquilo em que vocês participaram, porque eu quero que vocês façam parte deste projeto. Esta t-shirt vai ser a t-shirt de apoio ao projeto, a do Lexus, e eu vou-vos mostrar aqui também. Tens em preto, cinza, aqui. Ué, não dá para ver por causa do vento, espera aí. Vou encostar aqui na barriga, ela serve para alguma coisa. Tens também a do GT86, que diz PR Vlogs. Esta é aquela que está identificada como sendo mesmo do canal do YouTube. Também aqui a t-shirt do GT em preto. Portanto, são estas quatro opções que tu tens. As duas opções do Lexus ou do GT e depois tens preto ou cinza. Quem adquirir uma das t-shirts sabe que está a fazer parte deste projeto. Como vocês sabem, eu não gosto e optei por não fazer mais daquelas publicidades chatas. Então, esta é a maneira que vocês têm de apoiar o canal e de apoiar também o projeto que está a ser feito neste Lexus GS200 e eu garanto que vai ser, se não for a única em Portugal, porque eu não sei o que é que já foi feito ou o que é que não foi, vai ser um projeto bastante inovador e que não vemos por aí todos os dias. Portanto, já sabes, se quiseres fazer parte deste projeto, www.prvlogs.pt, as t-shirts estão disponíveis, faz a tua encomenda e bota lume! Espero que tenham gostado deste vídeo, agradeço imenso o vosso apoio, todo o vosso apoio desde o início deste canal tem sido fundamental para que ele cresça cada vez mais. Já vos apresentei aqui a merch, se puderem apoiar, apoiem, vai fazer todo o sentido e vocês têm que fazer parte deste projeto. Deixem o vosso like, o vosso comentário, quero agradecer aqui também ao Bernardo que me ajudou a filmar e ao André da Autobrilho que foi o comprador assim mistério. Como sempre, vemos no próximo vídeo. Tchau!